A minha tem um nariz bem pequenininho. A minha é colorida e brilha. A gente tinha que levar essa vitrine para todos os nossos 3 mil pontos de venda em todo o Brasil. Isso representava um grande desafio de logística, de montagem e de tempo de preparação desse material. O desenvolvimento de todo esse material começou no final de 2011. Nós passamos por diversos testes e o resultado é que onde quer que o consumidor esteja, seja no interior, seja numa capital, na rua, no shopping, ele vai ver essa nossa vitrine mágica. Expressa bem o sentimento de mãe e filho. Achei bem bacana. Mensagem de mãe, que é carinho, amor. Tá linda, linda, maravilhosa, gostei. Achei diferente.